a invasão, tivemos algumas invasões. Tivemos a invasão de um menininho. Aguenta que a imagem é bonita. Ele ia sendo retirado, o menininho ia sendo retirado. Você vê a cara de decepção dessa pequena criança. E o Neymar o coloca no colo. Para delírio da torcida, o Neymar pega o menininho e é a imagem. O sorriso do menino traduz tudo, diz tudo. Podemos dizer que... Os jogadores jogam o menininho para cima. Uma noite inesquecível para esse menininho, mas... Vai a ressalva ali. Sim. Fotografia, ele ganhou a noite, agora, obviamente ganhou a noite, mas ele não pode invadir o campo, né? É uma criança, mas não pode. Agora, a atitude do Neymar, ele fez 3 gols, foi eleito o melhor jogador em campo, mas acho que essa foi a grande atitude dele na noite, né? É criança, ele teve carinho, teve...